Meu nome é Marcos, Marcos Ferreira. Eu sou casado com Luciane há 24 anos, a gente fez agora em março. Sou membro da Igreja Batista Atitude desde 2014, época da minha conversão. No dia 30 de março de 2018, eu fui consagrado líder de célula e eu estou com a célula praticamente um ano já. A gente já tem uma célula embaixo da gente e já estou para abrir uma segunda célula. Um líder de célula meu, ele foi morar na Itália e vai chegar lá, já vai abrir uma célula. A gente lá em casa, a gente ama muito cuidar das pessoas, né? Para a gente, o pastoreio é você ter pessoas sob seus cuidados e fazer com que essas pessoas se sintam no reino de Deus, se sintam amadas por Deus. A gente tem visto barreiras serem quebradas. Por exemplo, eu tinha um membro da minha célula que ele não queria ser discipulado. Na verdade, ele nem membro da igreja, ele ainda era. Era o esposo de uma irmã que ia, então com o tempo, num churrasco, eu consegui falar com ele sobre a importância do discipulado, sobre a importância do sacerdócio dele. E aí, depois de um tempo, ele aceitou ser discipulado, e esse discipulado foi tão confrontante na vida dele que a gente conseguiu, a gente não sabia, ele fez um pedido de perdão para sua esposa e aquele casamento foi refeito por causa daquilo. Então a gente vê que é muito importante a questão da gente ter, de a gente estar cuidando das pessoas. As pessoas querem que a gente invista nelas para que elas possam crescer com a gente. Então basta aquele empurrãozinho para eles, para tudo isso acontecer. A nossa grande missão, está escrito em Mateus 28, é ir e fazer discípulos. O MDA, ele vem a confirmar toda essa questão, facilitar, na verdade, o cumprimento da missão de ir fazer discípulos e fazer o reino de Deus crescer.